Bem-vindo a este documentário da TVP sobre o nascimento de um novo Rocio em Bremer Lake. Eu sou José Miguel e durante 5 minutos serei o cicerone da viagem da descoberta da paz e da tranquilidade no renovado Bremer Boardwalk. Vai ver novas caras, mas também encontrar-se com velhos amigos. E não só. O telespectador da TVP em casa vai poder participar em 3 concursos interessantes exclusivamente destinados a si. Então vá lá, papel e caneta à mão. Mas antes disso, a resposta a esta pergunta. Quando abre o Bremer Boardwalk? E a resposta é... Já está a funcionar, mas a grande abertura oficial será no sábado, dia 28, com toda a pompa, às 18h30. Vai ser uma festa de espantar com raios laser, fogo de artifício, música e comércio aberto até tarde. E a data, mais uma vez, 28 de março, às 18h30. É já no próximo fim de semana. Será uma noite inesquecível. Mas para já, a conversa é sobre o mar e sol. Prepare-se, portanto, para a primeira oferta que temos para si. O prémio é um fabuloso jantar para dois, bastando para ganhá-lo que esteja atento aos vinhos portugueses que daqui a nada vamos mostrar. O Mar e Sol oferece ao cliente a ementa portuguesa mais variada e de fazer crescer água na boca que pode imaginar. E tem vaidade no sabor tentador que ele descobre nos pratos de peixe e de carne. A lista de vinhos parece de outro mundo, mas não. Os vinhos são The Wines of the World. Se quiser tentar o sabor de Portugal, marque já a mesa no Mar e Sol através do 011 615 5324 ou 615 5326. O primeiro telespectador que acertar no nome de um destes vinhos de categoria da Wines of the World receberá o prémio do jantar para dois no Mar e Sol. Este documentário especial chega até si graças ao patrocínio do Bremer Boardwalk, da TAP e Portugal, dos cruzeiros Starlight, do restaurante Mar e Sol e The Wines of the World, do salão de cabeleireiros Mora of France, da livraria Moderna, da boutique Gilda e da farmácia Bremer. E é precisamente aqui, na farmácia Bremer, que vai deparar com um conceito interessante. Encontrar tudo debaixo do mesmo teto. Desde planeamento familiar, a ideias originais de presentes para qualquer ocasião. A farmácia Bremer tem mais de 20 mil linhas diferentes de artigos. Esta super farmácia tem respostas e presta o atendimento certo a todas as questões. Relacionem-se elas com medicamentos ou tratamento farmacêutico numa base diária e através do que há de melhor no campo da saúde. A farmácia Bremer abre às 8 da manhã, fechando às 22 horas, 7 dias por semana. E a propósito de horas, é chegada a hora de levar a sorte a mais dois felizardos telespectadores da TVP. Trata-se de uma fabulosa aventura patrocinada pelos cruzeiros Starlight. Um cruzeiro por mar de 3 noites no navio de 5 estrelas Sinfonia, escalando as praias românticas da Ilha dos Portugueses ao largo da costa de Moçambique. Um prémio no valor de 5 mil randas. Encontre um impresso para se candidatar a ele em qualquer dos estabelecimentos referidos neste programa. Não esqueça que também o concurso dos cruzeiros Starlight é exclusivamente para os telespectadores da TVP e que o sorteio se realizará no Bremer Boardwalk no fim de semana de 13 de junho. Tem, portanto, muito tempo para participar e com um pouco de sorte do seu lado, será você que vamos ver subir ao Sinfonia na partida, ainda este ano, para a Ilha dos Portugueses. Os cruzeiros Starlight oferecem ainda um desconto de 10% a todos os telespectadores da TVP que marquem lugar num dos vários cruzeiros do Sinfonia. Basta ligar para o 011 807 5111. Mas não esqueça de referir a oferta especial ao telespectador da TVP. E no que toca a ofertas especiais, mais uma que não é de desperdiçar. O afamado cabeleireiro Tony oferece um desconto especial de 15%
tanto a novos como antigos clientes que visitem o Salão Mora of Fronts, no Bruma Boardwalk. Uma oferta destas é mesmo de não se perder. Válida até fins de abril, aplica-se a tudo quando esteja relacionado com o cabelo, desde permanentes a madeixas, tintas e penteados. Utilizando apenas o melhor, os produtos Wella, o Salão Mora of Fronts proporciona-lhe uma maneira fácil de mudar o seu visual. Para usufruir desta oferta especial aos telespectadores da TVP, basta visitar o Salão Mora of Fronts no Bruma Boardwalk, onde o telefone é o 011-615-8493. E agora um nome da moda que talvez não precise de apresentação. A Gildas Fashions, em Bruma, tem o último grito da moda na Europa e é nesta boutique que pode marcar o encontro com a mais recente linha clássica e sofisticada de Paris, Düsseldorf e Milão. A variedade é grande, incluindo não só vestidos, como acessórios, que agradam a todos os clientes de qualquer idade e, mais importante, de todos os tamanhos. Se está à procura do que se usa neste momento em França ou na Itália, quer se trate de roupa ou de bijuteria, ou até mesmo de um cinto ou uma carteira, vá à Gilda Fashions, no Novo Rossio. Mas há mais novidades para os telespectadores da TVP. Ao visitar a Gildas Fashions, no dia da grande abertura do Boardwalk, a 28 de março, poderá candidatar-se ao sorteio de um cheque-brinde no valor de 500 randas. Só terá que provar ter nascido a 28 de março. No sorteio, ao fim da tarde, tem de estar presente para receber o seu prémio de 500 randas da Gildas Fashions, se a sorte lhe bater à porta. E da moda europeia para a linha aérea que aproxima a Europa da África. TAP e Portugal, as linhas aéreas de Portugal. Em nome da sua administração e pessoal, temos o grato prazer de aproveitar esta oportunidade para desejar a todos os inquilinos do Boardwalk o maior êxito na criação deste novo Rossio. Preferida pela maior parte das pessoas que se deslocam a Portugal, a TAP e Portugal, com mais de 40 destinos espalhados por toda a parte, põe o mundo mais próximo de si. Não há mais desculpas para não viajar connosco. Na próxima vez, prefira a nossa companhia. TAP e Portugal, a linha aérea de Portugal. Abriu em 1971 como o Centro Literário da Comunidade Portuguesa. A Livraria Moderna acaba de mudar da Kerk Street, na Baixa de Joanesburgo, para novas instalações no Bruma Boardwalk. No novo estabelecimento, em Bruma, a Livraria Moderna vai continuar a manter a qualidade elevada dos seus artigos e a servir eficientemente a comunidade. Além da acreditada variedade de livros, revistas e jornais importados e música portuguesa, a Moderna passa também a ter um leque alargado de brindes exclusivos e artigos de papelaria. A Moderna no Bruma Boardwalk, livraria, papelaria e casa de brindes. Estamos convencidos de que gostou deste documentário especial e da visita curta ao Novo Rossio no Bruma Boardwalk e de que não vai resistir a lá ir muito em breve. E é tudo por hoje. Até uma próxima vez para mais notícias sobre a abertura, os concursos e os prémios que há para ganhar. Entretanto, até lá, visite-nos no Novo Rossio, no Bruma Boardwalk.